volta, vamos com esta bomba que vem a 4 do Centro de Bundes com o intervalo que tirou aí o seu álbum a solo e nós queremos falar sobre, lançou o seu álbum a solo, queremos falar sobre este álbum, queremos falar um pouco sobre a tua trajetória também, como é que tu te sentes, teu álbum a solo mais seguro, como é que o teu coração está, e já deu para medir um pouco a pulsação do público, são muitas perguntas e nós vamos conversar com ele agora mesmo. Boa tarde, seja muito bem-vindo. Bem-vindo, Vici. Boa tarde. Muito obrigado a vocês pelo convite, uma vez mais aqui para falar sobre esse álbum, Sinais. Tem sido, na verdade, uma montanha de emoções. Já há muito tempo que não fazia isso sozinho, estou sempre, estou acostumado a estar acompanhado, né, dos meus colegas. Né, exato. São vários grupos, vários projetos, graças a Deus, agora aqui com o meu a solo. Claro, tem outras pessoas por trás, né, mas a fazer isso tem sido uma montanha russa de emoções. Então, estou a tentar gerir da melhor forma. O feedback tem sido positivo. Não só vocês daqui da TV Gimo. A reação do Igor tem sido a mesma reação do público. O Igor é super fã dessa essa é a música do Igor, então não tem como. A Edna também diz que é muito fã, gosta muito das tuas músicas. Muito ela está na regi. Ela está a ouvir essa música todos os dias. Edna, você está a ouvir todos os dias essa música um super do carro? Beijo. Diz que está a ouvir todos os dias. Epa. Bem, o Vici é um talento que nós não podemos deixar morrer. Se é uma coisa que é parte da nossa responsabilidade, é alimentar o sonho de talentos como o Vici. Porque é algo que lhe foi dado e para quem aprecia boa música, quem gosta de boa música, vai certamente sair a ganhar muito com o trabalho que este jovem cantor tem estado a fazer. Este álbum tem quase 2 meses. Saiu em outubro e tu estiveste cá com o MC Cabinda a falar disto. Tem esta música, Cansei, tem outras. Na verdade, o álbum tem 8 faixas musicais, não é? Exato. 8 faixas musicais e quantas colaborações? 3, 4 colaborações. Tirando os artistas que tocaram, também os instrumentistas, claro. Vocal, 4 colaborações, Cletus, Buton, Dinamite, Smash. Olha, acho que nós já falamos sobre isso, só tem colaboração de homens. Porquê, Vici? Não pensaste numa voz feminina? Não havia aí algo que tu ouviste em estúdio e disseste, isso aqui casa bem com a fulana, com a cicrana, nada? Olha, a maior parte das músicas estão mais viradas para o género feminino. Porque eu sou compositor, como algumas pessoas sabem, e eu faço música para artistas, a maior parte delas são mulheres, então não quis trazer de novo a mesma coisa que estou acostumado a fazer, então, tipo, outras vozes femininas, que é o formato que eu costumo vender, então eu queria uma coisa totalmente diferente para as pessoas perceberem, é o fulano X, ele faz as músicas para os artistas e ele só assim nesse registro. Então, por isso é que não convidei nenhuma menina para fazer parte. Mas nos próximos trabalhos, claro, não tem como, não. Uma pergunta que surge, depois de tu falares sobre isso, é como é que tu consegues te colocar num outro lugar? Tu escreves como se fosse uma mulher a escrever ou uma mulher a desabafar. Como é que isso funciona para ti? Acho que essa é a parte mais fácil. Porquê que é a parte mais fácil? Tu compreendes a cabeça da mulher? Tem a ver com observação, nós observamos muito. Eu tenho um time, o Diacota e o Da Vinci, eles são do tipo, o Lord Gaul, são do tipo de artistas que conseguem dizer, não, calma, se fosse mulher dizer isso, se fosse mulher ia passar por aquilo. Então eu vou observando, é a parte mais fácil do trabalho, porque é a parte em que eu fico assim no estúdio, então eles ouvir, já sei como fazer, já sei, depois penso, não, tem a mamãe lá em casa também, ela comporta-se assim, é isso aí. Bem, Vici, estás feliz com tudo que tens estado a viver desde o lançamento? Graças a Deus. Estás satisfeito com a repercussão disto? Estou sim. Claro, faltam algumas coisas, por exemplo, nós estamos a trabalhar com esse álbum sem qualquer patrocínio. É tudo... Tiraste sem qualquer patrocínio? Exato, sem qualquer tudo patrocínio. Tudo investimento próprio, pessoal? Exatamente. Tem o MC Cabinda, tem o Chanel que tem dado o suporte da tropa, né? Exato, mas a parte disso é mesmo com os nossos... Uau, parabéns. Não deixes de acreditar, Vici, és muito talentoso. Muito obrigado. És muito talentoso, tens aí um sol muito interessante. Eu sou fã de artistas como tu
E quero que tu tenhas absoluta consciência de que o nosso programa existe para ti, meu irmão. Não, nós eu sou filho daqui, eu sou mesmo filho daqui, não tem como. Nós estamos aqui para ajudar-te naquilo que tu precisares. Boa, boa, boa. Estamos muito obrigada. Obrigada. Olha, as pessoas podem continuar a ouvir as músicas, podem baixar. Convida toda a gente a ouvir este álbum que está muito bom. Exato, exato, exato. Está disponível nas plataformas, é só procurarem por Sinais, VC. Quem não segue, é só seguir VC _ músico. A partir do Instagram, na bio tem o link das músicas e do álbum. Então, WhatsApp, Facebook, em todos os outros sítios, é só VC _ músico e vão encontrar. Está disponível. Muito bem. Olha, vamos agora para mais um curto intervalo. Mais uma vez, obrigado, VC. Uma salva de palmas para ele. Eba. E o VC, claro, não vai sair daqui sem dar-nos mais música, não é, Zuleika? É verdade, VC. Vambora, vambora. Agora sim posso dizer, a hora já sei. O que é que estás a rir? É para fazer o link. Edna Martinho, minha querida, preta genuína. Amo-te muito, amo o amor, um beijo. Estamos a terminar aí o ano. Nosso apresentador hoje está crocante, né? Não, nosso colega. Uma salva de palmas para a nossa. Obrigada. Muito obrigada, estão aqui a fazer assim, um close da minha roupita. Estás um exagero. Muito obrigada. Mas tu também não podes vir assim toda bonita para a televisão. Como é então você? Por que não? Hoje é o dia. Dia de quê? Hoje é o dia. Você é demais. Eu sou demais, você é demais. Uma salva de palmas, está tão distraída. Parem com isso. Vou lançar o intervalo, não me deixem sem jeito. Olha, a minha colega disse, ninguém vai para o separador. É. Não vou lançar o intervalo, vou ficar no vácuo. Sabes o que é que eu pensei? E que vocês vão fazer comigo? Ei! Dá um microfone para o Igor. Yeah. Nossos microfones, cadê? Não. Não inventem. Sabe o que é que fizeram? O Bocas é bem traidor. O Francisco preparou o microfone para entrar para nós fazermos freestyle. O Bocas fez assim, não vamos deixar a mão não sobrada. Ele é sensível aos momentos. É momento de oração. Momento de oração. Tira só o beat ou o instrumental ao vivo. É momento de oração. Como é que é, moça? Minha música! Cantaste com a vida! Podem aplaudir. É dezembro, ninguém leva mal, não é? Olha, é dezembro. O tio do Mana Mana Chicho em casa está a rir à toa. Olha, vamos agora ver uma inauguração. Esteve lá a nossa repórter Zeneide Barbantes, na inauguração da nova capela da Igreja de Jesus Cristo. Vamos então saber como é que